fica mais assim. Você fica confortável. Você tá assim. É, conforta. Tá? Sim. Sim. Você parece que no carro o motociclo está andando no meio do mundo. Ah, aqui. Olha pra que desmanteve de carga. Até um bode vai aqui em cima. Espia mesmo, preservado. Agora, será que se a gente passar no meio do caminho esse bode com essa sacola no rosto assim amarrado, não vai dar problema, não, hein? Será que a polícia não vai. Espia? Não, rapaz. Moto tá carregada aqui. Vamos. Vamos ajeitar aqui esse desmantelo. Deixa eu esquentar o motor da bichinha. Esse bode é meu. O problema é o bode ir atrás. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô gravando isso. Rapaz, já tá pesada essa moto. Pipa aqui. Um bodinho, rapaz. Eu vou levar pra Viçosa pra dar um presente. Uma pessoa lá, uma pessoa muito querida pra mim, né? Comprei ele junto com o meu amigo Hernando, que foi ali. Vi se comprava mais umas coisas. E aqui tá um caso sério, né? Parei aqui no Hotel Maceió. Hotel Maceió, dois irmãos aqui em Juazeiro. Muito bom, recomendo. Só que nós estamos aqui no feriado de carnaval, né? E tava todos os quartos lotados. Aí o cara que é dono daqui, tem mais umas casas aqui, ele foi lá, levou a gente numa casa. E aí nós pegamos duas diárias. Ficou R$50 a diária por pessoa com café da manhã. Um preço muito bom, viu? E aqui eu tô dentro do baú. Tem rapadura, tem roupa, tem um monte de coisa. Aqui tem umas roupas minhas. Aqui é a mala do Hernande. Aqui é um presente, vai água. Capa de chuva aqui, que eu soube que lá em Viçosa tá chovendo muito e a moto tá bem pesada, viu? Bem pesada. Olha pra isso. Deus abençoe. Deus abençoe a nossa viagem, né, que começa daqui a pouco. Nós vamos tomar um café. Vamos tomar um cafezinho e depois do café, 520 quilômetros daqui até minha casa. Vamos embora, né? Bora. Deus abençoe a nossa partida, né? Estamos saindo aqui da cidade de Juazeiro, 7:30 da manhã, cara. A moto tá pesada. Tá só o amor, viu? E vamos chegar à noite. Olha aquele monge famoso aqui que você encontra um lixo para jogar esse copo, velho. Tomei uma água ali, tomamos um café no hotel. E eu vou levar os meninos ali no posto para abastecer, para poder a gente. Ixi, vou dar uma calibrada nesse pneu traseiro de minha moto. E aqui, ó, passando do lado da igreja, matriz aqui em Juazeiro, aqui, ó. A gente saiu tarde, eu tava querendo sair mais cedo. Tava querendo sair mais cedo pra essa hora. A gente tá pelo menos lá na cidade de Jati, a uns 80, 100 quilômetros pra frente, sabe? Pra chegar lá durante o dia. Que eu soube que lá em Alagoas já choveu muito. Teve alguns vendavais por lá. Mas quem. Olha aí. Vai abastecer? Pronto. Os meninos vão abastecer. Minha moto tá com o tanque cheio ainda. Então. E o bode tá capenga me dando cabeçada aqui. Vou jogar aqui esse. É, a minha moto tá com o tanque cheio, tô nem preocupado, mas pra frente. Vamos lá, vamos abastecer pra pegar a estrada, né? Tá. É, minha turma, deu uma cepadazinha num buraco ali, mas foi pequeno, né? Mas dá uma raiva. Acaba paga imposto, essa porra, velho, nesse país. Pra ver a gente andando nesse lixo de estrada que nós temos aqui. É, minha turma, vamos
Já saímos da cidade de Juazeiro, da BR, da CE no caso, né? 292. E agora nós estamos acessando a, se eu não me engano, essa aqui é a rodovia 488. É. Deixa eu ver. É, essa daqui é a, não, ela é a CE-293, é, e nela a gente vai andar um pedacinho, e daqui a pouquinho nós estaremos na BR-116, é, vamos andar alguns quilômetros nela. É, minha turma, estamos passando do lado aqui da cidade de Missão Velha. Missão Velha fica aqui à minha esquerda e ali na frente tem um radar. E eu já estou soltando o acelerador daqui. Ó. Tá vendo aí? Oh, Deus. Fechou, né? Aí tá bom. Deixa eu pegar aqui essa capa de chuva, tá um pouquinho para frente. Aí. Essa daqui, ela é a BR. Cadê? Estamos indo em direção à BR-116. Essa daqui, ela é a 293. Cara, esse eu já passei desse trecho aqui que só Jesus, viu? De tanto buraco que tinha. E olha agora como tá. Tá 100% feita não ainda, mas melhorou muito, muito mesmo. Significativamente. Olha que nome. Será que eu tô importante, hein? Se eu não vou nem falar o nome pra não errar. Aí a viagem já, né? Adianta pra caramba. Agora a minha viagem tá um pouco desconfortável, sabe? Na próxima parada, lá em Jati, eu vou ver se eu ajeito aqui, né? Eu tô trazendo uma churrasqueira aqui que o Hernando comprou, meu colega. Cara, ela tá aqui entre as minhas coisas. Então, eu não sei se é um ferrinho dela, o cabo. Tá encostando aqui nas minhas costas, bicho, tá incomodando um pouquinho, sabe? E eu coloquei uma capa de chuva aqui em cima, que eu tô sentado. Ela não tá bem dobrada, eu acho que tem alguma vincazinha. Aí, logo quando você senta, você não sente muito não, né? Não tá bom, aí você começa a andar, né? Aí você já sente um... Bagar, motoca viçosa, presta atenção na estrada. E aí você já sente um incômodozinho, né? Quando você vem aqui 100 por hora, de repente tem aquela lanceadazinha na estrada. Aí você já... Pum! Aí você já sente, né? Aquela pancadinha nas costas. Por aí vai. Mas... dá pra ir. Dá pra ir de boa. Deus quiser. Só prestando atenção na estrada, porque do jeito que eu tô pesado aqui, tem um bode aqui em cima. Um bodezinho, rapaz, bonitinho, rapaz, que eu comprei pra dar um presente. Tem rapadura. Sabe? Tem terço. Tem bolsa dos outros aqui. Da minha moto, tá pra frente da moto como tá. Maria, vou nem balançar aqui, não perco. Eu perco o controle da moto fácil aqui, fácil. Tô invisível. Desliga o freio motor, tô invisível, Deus é mais. É, emprego desses caras é bom demais, muita moleza. Só ali sentado na cabinezinha, uma vez ou outra quando vem pra estrada. É, ganha um salarão da poxa. Sei não, mas funcionário concursado devia ser tratado igual funcionário de empresa privada. Ele tem metas, porque tem muitos que eu conheço, eu fui, em vez de subir uma marcha, desci uma marcha. Tem muitos que eu conheço que só vai para sucartão, meu amigo, e tchau. E não dá uma meia hora de serviço.
pra ninguém. É, minha turma, o motoca voltando aqui. Estamos saindo da CE293 e aqui acessando a BR-116 no estado do Ceará. Aí, ó. Sentido Brejo Santo e sentido Jati. Então, minha turma, aqui a tocada já muda, né? A gente tem que já ter um pouquinho mais de atenção, né? Tem caminhão aqui, muito caminhão. A faixa não é duplicada, é pista simples. Aí, ó. BR-116, quilômetro 492. É. E a gente vai andar nela até a cidade de Jati. Beleza? Deus abençoe aí. E falando uma coisa que eu fiquei pensando, sabe? É, eu tava lá no Juazeiro, a gente andando. Aí eu fui lá pro centro da cidade de Juazeiro, né? À noite com os meninos, a gente foi lá para um barzinho, tomou uma cerveja, conversou, mandou um abraço pro Bosco, né, JB Autoridade, e ele e a sua esposa, que sempre que a gente vai lá, a gente faz questão de visitá-lo, nos ofereceu o sítio dele, mas a gente ficou num hotel, né, como vocês viram aí nos vídeos, e cara, muito bom, velho, muito bom. E aí eles estavam lançando uma campanha sobre o assédio, né, assédio, você assedia uma mulher. E aí o slogan da campanha, a partir do não, tudo é assédio. E realmente, né, turma? Você chega num canto, às vezes paquera uma menina, tal, tal, aí quando ela disser não, é não. Acabou. Aí, ó, buraqueira. É, turma. Rapaz, aqui na BR-101 tem BR-116, né? A gente, a maioria das pessoas que trafegam nessa rodovia são pessoas de bem, mas tem uns cavalos, velho. Tem cara que vem e fica meio que forçando a ultrapassagem, sabe? Querendo passar em todo canto. E aí, você tem que estar ligeiro, né? Um olho sempre nos retrovisores aqui, ó, para não ser surpreendido, né? E aí já não basta a estrada, que está em péssimas condições em alguns trechos, cheio de buraco, a gente tem que estar ligado nesse tipo de gente, ó. Também tem caminhão, viu? Caminhão tem. Aí eu vejo os cabas, quando eu passo dessas BRs, nas duas BRs maiores, né? Eu fico imaginando esses caras que fizeram essa aventura aqui, né? Enfrentaram a BR-101, BR-116 de ponta a ponta. Tem que tirar o chapéu, viu? Não é brincadeira, não. Meu amigo Yoshi, professor Atiliano, Atiliano Deus, né? E tantos outros aí, né? Que já... Eu terminei de começar a falar, esqueci de alguém. Mas vocês estão de parabéns, velho. Estão de parabéns mesmo, sabe? Um parabéns. Não é brincadeira, não. E aí, caminhão não faz medo. O que faz medo é caminhoneta, velho. Os caras são doidos. É, minha turma, já passamos pelo município de Brejo Santo, no sertão do Ceará, né? E aí já estamos no município de Jati. Vem aí, ó, frota de carro aqui atrás, ó. E a fileira de moto, aí os cabos dos carros estão querendo passar. Vá com Deus. E aí, mesmo sendo bom pra ele passar, né? Agora aqui é pra ele passar aqui, ó. Sabe? Mas os caras ficam forçando, como eu falei agora há pouco, né? Forçando a passagem. Mas também assim, né, turma? A gente tem que entender que nós estamos em moto de baixa cilindrada, né? A minha dá pra andar um pouquinho mais. Dá pra eu andar em 110. Já forçando, né? Olha a buraqueira. Você já viu os caras fazer isso de carro? Moto, você, o quem vai na frente, no caso é o batedor, é o cara que vai alertando. Tem radar, tem buraco, você vê aí, ó. Olha outro aqui do lado esquerdo, ó. E é o pezinho aqui, tá vendo, ó? Pra apontar pra vocês que vem atrás, olha, dos dois lados, é. Que tem buraco. E essa informação vai passando pra o último de trás. Sim. Aí a gente tem que entender que a gente tá de moto e baixa cilindrada, né? A gente tá mantendo pelo menos o ritmo da via.
a via permite que você ande em 100 por hora, nós estamos a 97 por hora, 100, entendeu? Nós estamos no limite da via, só que tem uns cabos aí que gostam de sentar madeira na BR, né? Aí os caras botam pra torar, né? Por isso que a gente tem que estar ligado no retrovisor sempre. Bom, minha turma, paramos aqui em Jati, no posto de gasolina. Nós encontramos um colega lá de Viçosa, o Cícero. Ele da farmácia lá, né? O Cícero da farmácia, um abraço pra ele, pra família dele, né? Aí eu tirei umas coisinhas que estavam aqui, coloquei no carro dele, que tá indo pra Viçosa também. Paramos aqui pra tomar aquela água. E vamos seguir, se Deus quiser. Olha aí, ó. A turma toda aí já. Bora, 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 vamos cuidar, vamos meter marcha. Deixa eu ver que horas é essa, meu Deus. Olha que hora. Ah, boa. Tô dormindo em pé. Ixi, não dá nem pra ver a hora, tô de óculos escuro. 9h14. É, vamos manter esse ritmo. Daqui a pouquinho, espero que o tempo dê uma melhorada, né? Não chova, vamos embora. Bom, minha turma, tô voltando aqui, né? Situar vocês onde eu tô. Eu saí da BR-116 e agora eu acessei a CE-497. Um pouco mais à frente tem a divisa, né, de Ceará com Pernambuco. E aí nós vamos adentrar no estado de Pernambuco e mais um pouco à frente vamos pegar a BR-293. Essa BR a gente vai andar o dia quase todo nela. É. São 300 e quase 400 km, né? A gente já saiu muito tarde de Juazeiro. E um pouco mais à frente aqui a gente vai passar na transposição de São Francisco, né? Vamos embora, Deus quiser. Quebra-molazinha aqui, ó, 100 metros. A frente da minha moto tá meio chimando, mas é por conta do peso que tá aqui, né? A gente deu uma aliviada no peso. Deixa eu ajeitar aqui meu colete. A turma ainda tá vindo ali, ajeitar aqui o meu colete. A transposição do São Francisco já aí na frente. Ajeitar aqui o meu colete. Pode ir andando, vou andando. Tô ajeitando o colete aqui. Pode ir, pode ir. Tá. Vamos embora, né? Embora. O colete tava aberto. Vou ajeitar aqui. A transposição do São Francisco é aqui. Eu já vou deixar assim mesmo gravando aí, né? Aí. Ponte sobre a pista São Francisco. Eu vou gravar um videozinho aqui, né, velho? Vou gravar. Olha aí, ó. Pode ir. Olha aí, turma. Olha. Transposição do Rio São Francisco. Hoje é dia 13/2/2024. Você vê que ali era tudo caindo água. Tá tudo seco, tudo parado. Ó. Tem água aqui, mas tá parada, viu, turma? E desce aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Dá um desmantelo, meu filho. Isso aqui é um descaso com o nosso dinheiro, viu? Faça. Levantou. Tem uns policiais aqui, não sei se eles vão fazer blitz. Vamos parar.
Opa, bom dia. Tudo jóia? Bem, graças a Deus. Eita, deixa eu descer aqui. O senhor só me dá uma forcinha pra eu descer aqui, que tá bem pesada. Opa, obrigado. Aê. Oi. Deixa eu dar um toquinho. Aê. Tá aqui a luva. Vamos embora, né? Se Deus quiser. Valeu, meu irmão. É. Fui parado aqui na polícia, né? Eu tava, parei ali na transposição do São Francisco. E gravei um pouco, né? Um pouquinho mais à frente. E um pessoal da polícia. Eu não sei se eu gravei. Eu acho que eu devo ter gravado. Bora. Os caras me esperando ali. Aí os caras pararam, pediram, bem educados, né? Olha a turma aí me esperando aí. A polícia me parou ali. É? A polícia me parou. Blitz. Foi, aí parou, pediu documentação, fiz o bafômetro. Vamos embora. Na ponte? Sim, aqui, não tinha um policial aqui. E a gente passou por ele. Foi. Eu vim um pouco mais atrás, ele, para aí. Tá tudo gravado. Bora. É? Ué. A polícia... Não, eu encostei pra gravar o Rio São Francisco. E quando eu saí, ele mandou parar. Porque ele virou. Foi. Mas foi bom. Eu tava documentado, é outra coisa. Chega aqui, pá, pá, vai-se embora. Bora. Ele tava parado ali. Foi, mas eles pararam. Eles me pararam porque eu parei pra gravar a transposição. Aí quando eu saí, eles mandaram parar. E pararam um caminhão e pararam mais outra moto também na sequência. Bora. Mas tá bom, vou ser certinho, outra coisa. É, minha turma, estamos chegando aqui na divisa, né? Aqui tem um posto fiscal. A divisa de estados, né? Ceará. Estamos no estado do Ceará. E vamos... Tem um radarzão bem aqui. Não sei se é coletor de... Oi! Aí, ó. Divisa de estados. É, vamos embora. Pernambuco, Ceará. Nós dois, no caso, agora entramos no estado de Pernambuco, né? Você vê que até o asfalto mudou de cor, né? Aí, ó. São José do Belo Monte, Pernambuco, interiorzão, sertão de Pernambuco. Já rodamos até agora 656 quilômetros. E até agora tá bom. Tá. De São José do Belo Monte até a BR-293, tá ruim, ruim mesmo aí, ó. Seja bem-vindo à terra da Pedra do Reino. É. Quebra-mola. Passa devagarzinho aqui, né? Aqui tem aquele castelo, né? Aquele castelão bem conhecido, né? Todo mundo que passa por aqui para lá na foto, na frente do castelo, para tirar uma foto. Como a gente já tirou, né? Na ida, eu vou. Talvez eu vá com os meninos para passar direto aí, né? Não sei se vão querer dar uma paradinha. Minha moto ainda tá bem pesada, a frente da moto tá leve, sabe? Mas tá gostoso, tá gostoso. Uns buracos. Como é bom andar de moto. Essa sensação de liberdade, velho. Todo mundo devia sentir. Ah, mas eu não gosto de moto, eu não curto moto. Tem carro, não. Pra
de carro, homem. Ah, mas também eu não tenho carro, não tenho condições. Oxe, pega uma, compra uma passagem de ônibus ou de táxi pra fazer uma viagem pra um canto diferente, um canto que você nunca foi. Vai conhecer. Olha o castelo aí na frente, ó. Castelão invocado. Olha o carro querendo entrar. Aí. Essa câmera dá pra pegar. Ó. Reino encantado. Tem um monte de gente na frente tirando foto. Oi. Vou querer parar aí. Vou querer parar, vamos embora. Vamos embora? Bora, então vamos. Hernando e Liane, Randolfo e Simone. Bora. Aqui, bem, tá. Essa é a qualidade de asfalto, tanto imposto que a gente paga. Tem que dar uma ajeitada nesse retrovisor. Não tô conseguindo enxergar 100% lá atrás, não. Tô enxergando mais essa parte do meu peito e do ombro. Não sei se... Agora que ele tá apertado aqui, né? Tem que dar uma folgadinha dele e empurrar ele um pouquinho mais pra frente. Fica que nem isso aqui, ó. Eu tô usando mais esse retrovisor daqui, ó, da esquerda. Esse daqui eu deixo geralmente ele um pouquinho mais pra dentro, pra ver quem vem atrás de mim. E esse daqui eu deixo ele um pouco mais aberto pra ver quem vai fazer a ultrapassagem. Geralmente eu faço isso. Porque eu tô vendo tudo aqui do meu lado, direito. Então depois que passa pra trás eu não preciso estar olhando pro acostamento. Quebra-mola aí, ó. Tem alguma coisinha na minha moto. Eu ia terminando o vídeo, mas eu vou falar. Tem alguma coisinha na minha moto puxando. Puxando pro lado direito. Deve ser alguma bolsa aí, algum peso desse, não sei. Vou dar uma olhada. Vou dar uma olhadinha quando eu parar. Deve ser alguma bolsa aí. E quando você começa a andar, chega um determinado momento que você sente um pouquinho de dor no ombro, no lado, no outro. Eu tô sentindo um leve desincômodo aqui do meu lado direito. Então o peso tá pra cá. Meu lado esquerdo não tô sentindo nada. Ixi! Passei com tudo quebra-mola. Quebra-mola não, lixo, sem marcação. E olha que os meninos sinalizaram ali. Olha o portal aqui. Foi que eles pararam. Por que tá assim, Mica parou? Deve ser alguma coisinha aqui, ó. A mala tá mais pra cá. Ah, meu irmão, a mala tá mais pra esse lado. Então, o peso tá mais pra cá, hein? É. Olha o que é, ó. Meu Jesus. Lá na... Que Deus, homem, aquele povo encantado do reino da pedra de fogo pro nosso Senhor. Olha, eles estão vindo aí. Que foi, hein? Caiu, foi o óculos. É o meu, é? É. Me dê, homem, vou levar aqui, chegue. Acabou. Caiu de onde? É. É? Agora. Deu a minha moto? Sim, na quebra-mola. Oxi, ele tava onde? Tava com você. Vixe, me dê meu bichinho, me dê, meu neném. Muito obrigado, olha. E esse eu ia perder. Hein? Caiu da moto andando, meu neném. E ele tava onde? Eu não botei ele... Ah, eu acho que ele deve ter ficado... Eu acho que quando eu coloquei ele dentro do colete, ele não caiu no bolso. Não, leva aqui. Tome. Pronto, vamos embora. Valeu, minha turma. Depois eu volto com vocês. Minha turma. Espia pra aí. Que estrada velha nojenta. É isso que eu digo, tanto dinheiro que a gente paga. Olha que eu vim pra cá, minha primeira viagem, em 2018, pra Juazeiro. Cara, aí
Isso aqui tava do mesmo jeito que tá hoje. Eu acho que se fizeram muito foi tampar um boi esse manchãozinho, né? Bota. O asfalto geralmente não presta. E aí, quando chove, os carros passando, arrebenta de novo. Aí bota, aí fica só aquele remendo, aquela bagaceira de remendo. E olha pra aí. Olha que buraco, é. E um monte de boi na frente. Faixa boi, só faixa boi. Olha aí. Ó, boi, oi lá. Boi, Hernanda, boi, Hernanda, o Hernando morrendo afogado. Oi, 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 meu Deus. Oi. A boia, Hernanda. Bota pra passar, Hernanda. Dá pra passar, Hernande. Bota pra passar, Hernande. Olha lá. Ô, boi velho. É. Isso é Nordeste. Comecei andando na frente, né? Andando na frente. E cadê o pessoal? O meu genro, né? Esse pessoal que tem o costume de levantar a viseira, né? Cara, pegou uma borboleta no olho dele, um besouro, sei lá, um cisco. E aí eu parei, esperei, cadê o povo? Cadê o povo? Nada. Olha ele ali parada. Aí. Bom, mas tudo bem, né? Só fica só a dica para vocês andarem com a viseira sempre fechada, né? Que foi, hein? Foi uma abelha, foi? Eu acho que foi uma abelha, ele disse que acho que foi uma abelha. Eu vi uma arama, pode ter abelha mesmo. É, isso foi uma abelha. Quer dê? Eita, mondrongo da porra. Tem... Eu não tava mandando o meu bebê? Tu tem alergia à abelha, não, né? Eu tenho a pomada aqui. Vamos, é, quando chegar, vamos, dá pra andar? Vai. Bora. Ah, é? Pensei que tinha sido a viseira aberta. Foi no pescoço. Bora. Vamos pegar aqui a BR. Pegar aqui a BR, 680 km rodados. Tem desses imprevistos, né? Quando a gente anda na BR. Quem viaja de moto tem que andar o máximo protegido, o máximo possível, sabe? O máximo, o máximo, o máximo. Eu já levei. Tem vídeo meu aí já, levando ferroada de abelha, sabe? Bora, bora, vamos embora. Vamos, bora. Bora, dá pra ir? É? É a BR-293. Bora, vamos deixar esse caminhão passar a gente não, bora. Meu irmão, a viagem tá boa, sabe? Esse trecho aqui, não tem o que reclamar não. Onde vem um caminhão fazendo ultrapassagem lá em cima, olha. Eu já tô aqui, se ligue, viu? Olha. Os caras dando corta-luz, olha. É massa demais, velho. Olha, sim, voltando ao que eu tava querendo dizer. É, a viagem tá boa, né? Agora tá vindo um vento assim, batendo no meu peito aqui. Cara, você tá doido, meu irmão. Olha a viagem, tá? Eu tô andando 100 por hora, esticando o cabo aqui, sabe? Aí quando a gente sai dessa posição que dá uma inclinadinha pra cá, aí a moto vai embora. Mas meu irmão, tá ventando, viu? E eu tô de 160. Imagine o Ranulfo e o Hernando que estão de
de 150, imagine. Eita, turma. Aí já dá pra ir, né? De boa, não tem pressa. Quem tiver apressado, tiver motor, ó, vá. Vá com Deus. Que nem vem um carro aí, ó. Acaba vem meio envenenado. Olha. Ixi. Chega pra ixi. Estamos daqui a pouquinho, estamos chegando em Serra Talhada, Pernambuco. É, ó. Saiu dessa posição que o vento tá vindo pra... A gente dobra aqui, ó, ó. A moto já sobe, ó, a velocidade, ó, 100 por hora, tá vendo, ó, 105, ó o carro, ó, 110, tá vendo, já dá pra, quando você pega o vento de frente, meu irmão, aí o bicho pega. Pronto, agora eu tô mais, botei o casaco, a capa de chuva, vamos pegar uma chuvinha ali na frente, já tô vendo daqui, não sei se eu coloco a calça. É? Mas tá passando, Hernando, tá aliviando, olha. Eu vou botar aqui pra frente, se não estiar. Se der uma aliviadazinha, aí a gente tira. Aí, ó. Pelo menos pra diminuir o grosso. Ah. Pronto! Olha, tá passando, ó. Ah. Já rodamos sabe quanto, Hernandes? Até agora? Não. A viagem toda 702 quilômetros. E falta 350 quilômetros mais ou menos pra gente chegar em Viçosa. Cara, agora há pouco, vai chover não, é? Agora há pouco, o céu ali pra baixo tava fechado e tava muita chuva. Dá pra ver de longe. Vai pra aí. Vai pra aí. Vejo o caminhão fazendo ultrapassagem, né? Eu já vou procurando um acostamento aqui, né? Eu não sou doido. Você acha que eu vou dividir com o caminhão, é? Então, aí a gente parou, colocou a capa de chuva. Rapaz, uns tantezinhos que eu coloquei a capa de chuva, quase que eu perdi meio quilo. Só derretendo dentro dela o calor, sabe? E aí, pelo que eu tô vendo aqui, o tempo clareou. Vê mesmo, que miséria. Tá? Mas aí eu vou andando, eu vou pelo menos até... Até Serra Talhada, eu vou vendo como é que tá o ambiente. Se eu chegar lá e não tiver chovido, eu vou tirar a capa de chuva, eu coloco aqui no... Na garupa da moto e... E aí a gente... Vai-se embora, né? E fazendo uma correção, eu disse que essa BR daqui era a BR-293. Ela é 232. Tá? BR-232, beleza? Paradinha aqui no posto de Ipiranga. Aqui na cidade de Serra Talhada. As meninas foram no banheiro, tudo, né? Tá aqui, a gente já vai seguir viagem. Seguir viagem novamente. Tirei, coloquei a capa de chuva em vão, não choveu, tirei a capa de chuva. Se choveu ou não, eu vou na chuva mesmo. Não é não, Hernandes Lima? Olha o doutor aqui. Tá gostando da viagem? Tá boa, boa. Boa, demais, boa? Boa demais. Tá vendo? Maravilha. Vamos vir de pé? Agora a gente falta vir de pé e depois vir de pau de arara. Vem de pau de arara depois. Não. De não pode mais não, caminhão pau de arara não, pode. Pô. Pode. Pode não. Vamos lá, Deus abençoe. Rapaz, que maravilha eu fiz. Parei ali no posto, né? Aproveitei, tirei a capa de chuva. E ó, o tempo lá pra baixo, ó. Tá? Eu agora também não boto. Pode deixar ele na chuva, eu vou na chuva mesmo. Tá? Tô dizendo, mano. Um banhozinho de chuva de vez em quando. Rapaz, tá muito quente aqui no sertão. Posto da Polícia Federal aí na frente. Então a gente já tem que ir. Olha. Tem um quebra-molazinho a 300 metros. E aí a gente já vai parando devagarzinho, que tem um posto da Polícia Federal bem aí. Não sei se como é que já tá. Se já tá molhando aqui a lente. Não sei de nada. O quebra.
Ah, meu amigo, chuviscando assim, o policial federal faz blitz, não. Aí eu posso lhe garantir. Aliás, policial federal não, nenhum. Rapaz, e nem que a chuva chegou, homem, pia, o spoiler. Ih! E nem que a chuva chegou, homem, e aí? Eu vou na chuva mesmo, vou. Ah, se eu não vou, tá? Tá toda molhada a minha roupa já. Fazer o quê, né? Eu acho que vou dar uma paradinha aqui na frente, vou desligar a GoPro pra não queimar. É o jeito. Se não, como é que eu vou produzir vídeo pra vocês? É, minha turma, a chuva deu uma amenizadazinha, né? Deu até pra enxugar a roupa. Só que se você olhar lá no fundo, tem umas montanhas ali, ó. A GoPro acho que não vai pegar. E tá chovendo pra lá também. E tem umas placas aqui avisando que tem animal em beira de estrada. Tem aqui, viu, rapaziada? Tem que ter muita atenção. Andando nessa rodovia aqui, a PE-232. Tem que ter muita atenção. Primeiro, né? Tem muita zona, muita casinha assim de sítio, igual aquela ali, ó. E aí você não vê cerca nenhuma. Magia das estradas. Então o animal, ele transita pra lá, pra cá. Ainda bem, né, que a chuva, da chuva vai passando ali, ó. Do meu lado direito ali, ó. Tá vendo? Deixa eu sair de frente. Olha, pra ali, ó. Onde ela tá ali. Chega a tá tudo branco ali no fundo, ó. E aqui clareou, né? É, mas ainda peguei umas gotinhas. Olha a viseira do capacete como tá molhada. Tá vendo? Vamos meter marcha, já já a gente chega, já já não, estamos com 754 rodados, daqui a pouco a gente chega em, daqui a pouco não, daqui uma hora e meia ainda, a gente chega lá em Arco Verde, Pernambuco. É, turma, a moto de Hernande já tá chegando na reserva, E ele tá meio cismado, achando que não dá. E eu disse, cara, a sua moto deve ter no mínimo aí 5 litros de combustível. Essa é a vantagem de você viajar numa moto pequena, né? A gente parou lá em Serra Talhada. E aí ele não abasteceu a moto. Ele disse, vamos andando mais pra frente, quando eu encontrar um posto eu abasteço. E esse é um pecado, às vezes, de muita gente que viaja de moto. E aí, já andamos quase 100 km depois disso. Encontramos um posto de gasolina, né, pensando que o posto de gasolina tinha combustível, mas na verdade estava tudo fechado. Ainda estava sendo construído. E daí a gente olhou assim e disse, vamos embora. Se porventura a moto dele faltar gasolina no meio da estrada, eu vou, sigo, lá eu arrumo um gasolina em um posto mais para frente e volto e vou buscar, né? Venho colocar a gasolina na moto dele e depois a gente segue viagem. Estamos passando aqui no município de Custódia. Show, radar, filhinho. 800 km rodados até agora. A aventura toda, é. Ainda temos mais uns 250, mais ou menos. Vai para 1050 km. Isso, se os meninos quiserem ir por Correntes, Chão Preta. Se forem para ir para Palmeira dos Índios, vai para uns 1.200 km, em torno disso aí. Já são o quê? Meio-dia e um curinho. Saímos de Juazeiro 8 horas da manhã, com as paradas, com tudo, rodamos 300 km. Andamos pouco, né? Era para ter saído um pouquinho mais cedo. Mas, pelo lado, né, a gente saiu um pouquinho mais tarde, mas economizou no café, né? Quebra-mola, é... economizamos no café. Coça o olho aqui. Próxima parada que tiver, vou lubrificar essa corrente. Ela tá um pouco seca. Vou também abastecer minha moto, vou completar o tanque. Ah, motoca, por que você não completou? O Hernando estava quase sem combustível. Nós achamos um posto de gasolina aí e ele completou. Mas eu prefiro ir mais para frente, porque aqui em Pernambuco
a gasolina, olha um posto aqui, a gasolina aqui em Pernambuco, ela está um pouquinho mais barata do que em Alagoas, né? Justamente por conta da diferença de ICMS, né? Isso aí eu posso dizer com propriedade. Aqui em Pernambuco, geralmente os produtos, as coisas aqui são mais baratas um pouquinho, né? Olha o homem aí, ó. Hernando Lima e sua digníssima esposa, a doutora Eliane. Olha aí, ó. Ela vai agarrada nas costas dele. Olha aí, bode. E ela vai com as perninhas penduradas, mas cansou já. Tem um bichão aqui que eu não sei se é radar. Eu não sei pra que serve. Sabe, eu sou cismado pra caramba com esse bicho aqui, ó. Não sei se é pra contagem de veículos. Eu sei que eu tô passando devagar, que eu tô com a cara de rapariga. Tá pagando multa pra governo, não. O governo já come nosso dinheiro demais. Chegamos em Arco Verde, viu, minha turma? A cidade já é aqui na frente. E já rodamos até agora 873 km, né? Um abraço pro Alexandre Black Race, né? Um abraço para o vovô Max, no vovô no trecho. Ele e o Luiz Lara, né? Duas figuraças, desbravaram esse nosso Brasil aí, andando por todo canto aí. É, um abraço ao Wellington Diniz, que fez uma grande viagem, da vida dele, né, aqui pro Nordeste. Ele e a Laura, juntamente com o Alessandro de Carapicuíba, e no caminho ele teve o apoio de Anildo, o Cometa, em duas rodas. Antigo Cometa NC 750. Né? Amigos na estrada. Eita, um abraço pro Severino Relax, né? Severino Relax tá com uma moto nova aí. E eu tô acompanhando muito e tô ficando curioso, né? Porque às vezes eu tenho vontade de trocar pra uma moto maior, cara. Mas ele tá postando uns vídeos aí sobre... Será que realmente é necessário você ter uma moto de um porte maior, assim, sabe? Porque seguro é mais caro, o consumo é maior, peças às vezes é difícil de encontrar, né? E eu, pra ser bem sincero mesmo, eu tô muito satisfeito mesmo com essa moto que eu tenho aqui, ó. Nessa cilindrada, 160, 150, 160. Eu não sou aquele cara de andar correndo muito. Gosto de andar de boa, gosto de manter os 90 na estrada. Quem tiver apressado, vá com Deus. Olha lá, vem um maluco aqui, ó. Repara. Passar, os caras querem passar de todo jeito. Quer passar de todo jeito. Vê que não é nem faixa preferencial pra ele, ó. Faixa dupla. Que deu um guarda agora pra dar uma canetada nesse maloqueiro. Não tem? Ou se fosse um pai de família, trabalhador, não dobrasse aqui, o cabelo, filhinho, vem cá, chegue. É, minha turma. Estamos aqui em Garanhuns, né? Eu parei aqui, acabei de lubrificar a corrente da moto, né? A moto tá bem pesada, você vê que a frente da moto tá levantada ali, por conta do peso que tá aqui, né? Mas tá lubrificada já a corrente, tá tudo bem amarrado, deu uma checada, né? Agora vamos dar uma paradinha ali para comer, vamos parar aqui para comer alguma coisa, um lanche, qualquer coisa, e depois vamos seguir viagem. Eu vou botar minha moto aqui. Acho que eu vou colocar minha moto ali, naquele, na sombra ali, né? Vamos lá, vamos ajeitar. Vamos montar aqui na moto, né? Ai, Deus! Ai, Senhor, olha. Tá em marcha. Tá. É rojão, vice. 881 km rodados. Rapaz, dava bem de eu botar. Em Garanhuns, eu abasteci em Garanhuns. Tem dois pontos ainda. É perto. Oxe, quando ela começar a piscar aqui, Renato, eu rodo quase 200 km ainda. Eu cheguei em Viçosa com essa gasolina. Vamos lá?
o óleo subir aqui, né? Demos uma paradinha aqui em Arco Verde, não para almoçar, né? Tava tudo fechado praticamente por conta do carnaval. E aí fizemos um lanche ali, comemos uma coxinha nesse oxente manhinha, conveniência desse posto aqui, na beira da rodovia 232. E agora vamos pegar sentido Garanhuns. Pegar essa estrada aqui. Essa daqui é a... Olha, vamos lá. Vamos passar Cidade de Pedra, Venturosa. Olha, daqui para Cidade de Pedra 18 km. Daqui para Venturosa dá 28. Lá vai 28 com 18, 30, 46. Tará, mais 42, só que ninguém vai entrar. Tará, vamos entrar para Garanhuns. Então vamos? Tô só aqui, ó, mostrando a quilometragem pro povo ali. E justamente parado na sombra. Tem um grupo que estava querendo falar, ninguém respondeu. Não, bora embora, tá não. Vamos? Bora. Deus abençoe nessa partida. Aqui tá um trecho, tá boa a estrada, tá, aparentemente tá boa, né? Eu passei por aqui na vinda, eu sei como é que ela tá, mas vocês vão assistir o vídeo aí, vocês vão ver como é que a estrada tá, né? A estrada aqui, ela é um misto de asfalto bom com asfalto velho, mas também tá bom, com muita curva, com muita paisagem bonita. E aí, ó, pra vocês verem como é que tá a situação da estrada aqui, né? Eu já tô uns 15 minutos andando e ela tá assim, sabe? Ela não tem acostamento, como vocês estão vendo, mas ela tá... Foi feito uns remendos, mas tá um remendo que não dá pra atrapalhar a pilotagem, a condução. Bem sinalizada, sabe? Pelo menos até aqui tá tudo bem, né? Tá tudo correndo na Santa Paz. Eu saí de Juazeiro com 500 km rodado. Já tô com 885 menos 500, 385. Com a gasolina que eu tava, não tava com tanque cheio, né? Porque quando eu tava indo para Juazeiro, eu abasteci em Jati e fui pro Juazeiro. E lá rodei e não abasteci mais a moto. Quando foi para voltar, o tanque tava, não tinha descido nenhum pontinho, né? Eu digo, vou com ele assim mesmo. Aí vim. A estrada tá assim, ó. Estou me aproximando do município de Pedra. Eu gosto de filmar esse município daqui para lá, ó, porque você vai pegar o tamanho daquela pedrinha que tem ali, ó. Uma pontezinha aqui. E aqui ainda é sertão, viu? Tá meio verde porque choveu, né? Mas você vê pela vegetação que isso aqui é sertão. Pode crer. Rapaz, os caras cavalice da peste andando. Menino. A gente tem que estar atento porque... Aí, Venturosa. Município de Venturosa. Tem que estar atento porque... Hoje é terça-feira de carnaval. Né? E aí, o que é que acontece? Muita gente tomou cachaça. E às vezes tá nas estradas aí andando, né? Tá fogoso. Pensando que... O Fiat Uno é uma Ferrari, né? E fica fazendo barbeiragem na estrada. Meu irmão, passou um maluco por mim na faixa dupla, bem dizer, dentro de uma curva. O cara voou. Eu digo, ah, miserável. Vai pra lá.
cidade de Venturosa. Agora há pouco a gente andando aqui do meu lado direito aqui, tinha uma nuvem, cara, caindo aquela água, uma nuvem bem escura, e caindo aquela água, dava pra você perceber. Dava pra você perceber, sabe? No meio, assim, e dando uns trovões, um bonito, olha, que bacana. Você passa numa cidadezinha que você não conhece, que você não tem costume, você vem devagar, 30 por hora, 40 por hora, e aí você vai vendo o trânsito, vai vendo as coisas. Se tiver um radar, você já vê. Tá vendo? Não tem pra que, você, não tem pra que cavalice. Não tem pra que, não precisa ter tanto. Então o cabo que passou pipa pra aqui. Rapaz, olha só a vista aqui do meu lado. Ó. Olha pra isso. Uia. Olha isso aqui, minha turma. Que lindo, vai. Olha pra isso. Também se o cabo escapulir aqui, já era. Olha, bonito demais trecho. Oi. Ah. Fia. Bota pra torar. Eita, minha turma. Essa é minha turma de viagem. É. O pessoal do Amizade Sobre Rodas. Eu falei aqui um mês antes lá no grupo. Ó, tô indo pra Juazeiro. Tal dia. Né? E aí, ninguém se manifestou. Aí eu tenho uns amigos lá de fora, né? E que os cabas dizem, ah, no grupo só tem fulano, ciclano e beltrano que anda. Fulano não anda pra canto nenhum. E quando eu chamo, ninguém vem. E eu no mundo. Olha aí que bonita. Esses ventiladores gigantes. Tá vendo? Vou levar um desse pra minha casa. Do jeito que tá quente. Vou pôr ele na sala. Deixa ele gelar. Bonitos bichos, rapaz. 930,4 km rodados. Vai vendo, já 1.000 km de aventura. Essa aqui é a quarta viagem pro Juazeiro dessa moto. Quarta, e de volta. Completa. Quer dizer, quase completa, né? Falta menos de 120 km para completar mais uma viagem inteira. Graças a Deus, bem sucedida, né? É. E a gente tá subindo devagar, que aqui é uma subidazinha bem cabulosa. Ela não é alta, mas ela é comprida assim, né? E a única moto aqui que tá vindo sozinha, isso quer dizer, sem companheiro, sem garupa, é a minha. Mas o que tem de bolsa, eu tô com bolsa de mesmo de gente aqui. Tem bolsa da Mica, tem bolsa da Eliane. Aqui tem rapadura. Tem coisa, via? Que torre. Rapaz, as bichas é grande, velho. Uia, produzindo eletricidade. Bonito, hein? Via? Rapaz, são 3 horas da tarde, a gente tá por aqui, a viagem rendeu, viu? Nós saímos de lá quase 8 horas de Juazeiro. Brinque, brinque. E olha que teve uns enganchos. Teve uns enganchos assim, né? O cara parar, vamos procurar canto para abastecer. Aí, como hoje é terça-feira de carnaval, tem muito posto de gasolina que tá fechado, né? Agora. E a gente saiu andando. Depois vamos procurar. A gente sabe qual foi o nosso almoço hoje? Coxinha. Coxinha. Com um refrigerante. Eita, meu Deus, olha que nuvem bonita e escura aqui. Vamos embora, vamos embora, vamos embora! Churupita tá bem suja, viu? Tá precisando do banho. Hoje não, mas
quando eu chegar em casa, que descansar, vou dar um trato na bichinha, tá precisando. Bom, rapaziada, estamos aqui na cidade de Garanhuns, Pernambuco, mais uma cidade pra conta, né? Aqui subindo, já começou aquele friozinho gostoso, apesar do sol estar aqui em cima. Eu não tenho certeza da hora, mas deve ser umas 3 horas, 3 e meia da tarde. Cidade de Garanhuns aqui, ó, ao fundo lá, tá vendo? É. E nós não vamos entrar dentro da cidade não, sabe? A gente vai passar por fora. Vai passar do lado. E lá na frente a gente vai sair dessa estrada aqui e vai pegar a rodovia sentido Correntes. Depois entra no município de Champreta. E é isso aí, ó. Carro vai dando popa. Ihu! Paramos aqui em Garanhuns, eu parei aqui no posto. Posto Ipiranga, né? Abasteci a minha moto, tá ali. Olha o tamanho da bagagem que tá em cima dessa moto. Olha pra isso. Pegou R$63, 11 litros de combustível. Enchi o tanque, né? Agora eu tô sossegado. Daqui pra minha casa só faltam 70 quilômetros. Então tá de boa. A viagem rendeu mais do que na ida. Ei, a viagem rendeu mais do que na ida. Sabe por quê? Porque a gente saiu de 5h20 de Viçosa. Chegamos 3 e pouca da tarde. Que hora é essa? A gente saiu de 8 horas quase de Juazeiro. Não foi? A gente tá andando mais. A gente tá andando mais. Tem umas 8 horas por aí, porque a gente tomou café. 7h30 a gente já tava terminando o café. A bunda tá doendo mais. Ah, mas só é dormir. Isso é besteira. É. Daqui a pouco eu volto com vocês. Deus abençoe. Hernando de Lima, e a viagem boa? Primeira. Vamos pro carnaval ainda. Vamos pro carnaval ainda, né? Que eu vou chegar lá na Viçosa? Sim, eu tô fazendo. E a viagem boa? Já foi. Vamos voltar pro Juazeiro daqui? Bora. Liane. Vem pro Juazeiro, mano. Tu ainda vem mais nós. Vem! Vem! Vem sim. Diga eu venho, diga eu venho. Não. Por que não? Ela veio pra comprar outra churrasca. Você vai deixar Nandinho da Silva de Lima sozinho no Juazeiro? Ô, pai. Hein? Pai. Tu vem mais nós na próxima? Eu já tô lá. É. Ela veio pra comprar outra churrasqueira. Eita, meu Jesus. Minhas costas ainda hoje dói. Olha, olha, olha. Olha, olha, a selfie. Só lembrando. É só ele sair na foto. Homem. Meu ciúme. Tá todo mundo. Valeu, turma. Olha, tu gostou da viagem? A tua primeira viagem? Tá enfadada, vai dormir, chega em casa. Espia? É, minha turma. Saindo aqui de Garanhuns, abasteci o tanque da minha moto. Minha moto pegou R$63 de combustível, deu 11,7 litros. É, ela é 16 litros e meio. Ou seja, tinha combustível suficiente para eu chegar em casa, né? Mas o que eu fiz? Como a gasolina tá de R$ 5,25, 5 e alguma coisinha mais ou menos, em Viçosa tá R$ 5,99. Eu digo, eu vou logo encher o tanque, porque daqui para minha casa são de 70 quilômetros. Eu vou gastar mais uns 2 litros de gasolina em média. E vou ficar com o tanque cheio com a gasolina mais barata, né? Porque é complicado lá em Viçosa para você que tem veículo. Eu sempre lá em Viçosa eu boto R$ 20, R$ 30. Eu nunca encho o tanque na Viçosa. Nunca, nunca, nunca mesmo. Eu só enchi quando tava para ir para Juazeiro, que eu queria sair bem cedinho. E não queria parar em canto nenhum mais, né? Aí na semana passada. Eu enchi, né? Passei o cartão, o cabra disse, quer dividir? Eu digo, divida. Ele botou pelo menos duas vezes no cartão, né? Pegou R$ 90 de combustível. É, a margem de lucro é tão boa que eles ainda dividem. Pra você ter ideia. Esse trecho aqui, nós saímos da BR, né? E aí entramos na PE-424, sentido Correntes. A cidade de Correntes é no final dessa estrada. Aí depois de Correntes a gente continua num trecho bem ruim, passa a divisa e entra no estado de Alagoas. Beleza? Pô,
Correntes. Rapaz, que... como tá aquele friozinho gostoso, minha turma. Rapaz, vocês têm que sair, rapaz. Vocês têm que fazer a aventura de vocês. Sair no mundo. Viver, cara. Viver maravilhoso, velho. Viver muito bom. Sem pressa, sem aperreio, sabe? Vou te ensinar duas coisinhas aí, que eu acho que três coisinhas que vai ajudar você bastante. Primeiro, coloque limite em você. Três coisas. Coloque limite em você. Mas como, motoca? Como isso? Ó? Eu era impulsivo para compra no cartão de crédito. Tudo que eu via, eu pá. Passa o cartão. Passa o cartão. A fatura chega, né? E aí, cara, eu botei um negócio comigo, na minha mente, que diz assim: rapaz, com isso eu passo. Sem isso eu passo. Eu preciso realmente comprar esse negócio agora. Na verdade, não. Aí eu, pô, não compro. E comecei, a minha fatura era R$800 por mês. Cheguei a pagar 900 conto para um assalariado, muita coisa. Cheguei a pagar 900 por mês. Hoje meu cartão de crédito tá zerado. É zerado assim, né? Eu fui para Juazeiro, abasteci o cartão de crédito, paguei o hotel meu e de Ranulfo lá no cartão. E aí quando a fatura chegar, eu me acerto com ele. Só, mas cartão de crédito, tô com dinheiro guardado, mas o cartão de crédito foi mais para uma emergência. Mas para uma emergência, né? Vai que uma moto quebre, alguma coisa desse tipo. Mas o meu cartão de crédito estava zerado. Ou seja, e aquele compromisso que eu tinha de estar pagando todo mês uma fatura, todo mês uma fatura, todo mês uma fatura, praticamente eu não tenho. Assim, coisinha pequena, né? Minha namorada comprou para mim umas coisinhas. Ela comprou um presente de aniversário para ela. E não, ela comprou um negócio que ela queria, que era um vestido. E eu, como não sabia o que comprar para ela, eu disse: não, o vestido é meu, quem paga sou eu. Pronto. E aí ela ficou, depois ela comprou para mim um ventilador, daqueles ventiladores que você coloca água gelada nele. E aí ele diminui a temperatura no ambiente. Pronto. Mas despesa mesmo, eu tenho minhas despesas fixas, né? Água, luz, internet, telefone, seguro da moto, combustível, né? Óleo da minha moto, que eu ando todo dia com ela para trabalho. Mas eu consigo reservar um trocadozinho, pouquinho, consigo. Para quando eu disser assim: ó, eu vou para tal canto, eu vou. Agora, se eu fosse um cara impulsivo, aí era bagaceira. Eu podia ir também, agora ia devendo até a cueca. Vamos embora, daqui a pouco estarei no município de Correntes. Olha, minha gente, olha aí, ó. 1.000 quilômetros rodados. 1.000 quilômetros. 1.001 quilômetros rodados já. bacana demais, bacana, bacana demais. Batemos a barreira dos 1.000 quilômetros. Estou me aproximando do município. Já estamos no município, né? Quando fala município, é a... o entorno, assim, né? Como é que eu posso dizer? Aqui é o município, né? Mas a cidade é aí na frente. Aí, ó. Palmeirinha, Corrente, siga em frente. Ó, o cara já vem pelo retrovisor. Tá daí, se você for entrar, dê seta. Olha. Olha aí, ó, município de Correntes. Na minha frente aí, na frente de vocês aí, tá vendo aí? Aí, bem-vindo a Correntes. Pronto. O asfalto vai até aqui. Daqui pra lá a gente não vai entrar pra cidade. Vai pegar sentido a divisa e pronto. Aí começa a bagaceira. Aqui, ó. Aí aqui acabou-se, né? Acabou-se a estrada. Mas é um trecho pequeno. Dá pra passar. Chegamos aqui, eu imaginei da gente ter saído de Juazeiro 8 horas da manhã e chegar aqui de noite, ó. E as notícias que a gente tava sabendo sobre a minha região de Alagoas, estava chovendo muito. E aqui, quando chove em Alagoas, chove por aqui também, né? Você vê que a gente passou por uma poça de lama ali e a terra tá meio que molhada, né?
a gente vai de boa, tô com a moto bem pesada aqui, opa. Dá pra ir andando devagarzinho, não tem pressa não, né? Cidade de Correntes aqui. Eu só vou ligar, eu só vou voltar a gravar quando eu estiver lá na divisa, quando eu não vou gravar esse trecho desse jeito não. Viu, turma? Beleza? Tá enxuta aqui. Rapaz, é um trechinho pequeno. Ó, o Hernando já tá se esticando, já acho que eu vou dar uma esticadinha também. É um trechinho pequeno que tem entre Correntes e a divisa de Alagoas. Mas, meu irmão, tá doido, isso aqui faz tanto tempo, velho, que tá desse jeito. E aí o povo que mora aqui, quando entra um prefeito, quando entra um deputado, quando entra um governador, os caras vêm pra cá. Oi! Não entendi. É. Aí o cara, como é que eu posso dizer? Aí os caras chegam, não, quando eu ganhar, eu vou ajeitar isso aí pra beneficiar a população. Oxi, faz tempo, meu amigo, faz tempo. Alagoas, o governador de Alagoas já concluiu já a parte de lá, da divisa pra Champreta, já concluiu já, que tava pra ser feito desde quando galinha tinha dentro, hoje galinha tem bico. Aí, mas fizeram. E esse daqui, meu amigo, descaso é grande. Descaso é grande. Ô governador, ô governadora, não sei, de Pernambuco. Olha isso aqui, poxa. Tanto imposto que o cara paga. Olha pra aí. Aí, terra de novo. É, acho que vem se quiser. Se não quiser, rodei 100 quilômetros por fora. Não, o cabo pode devagarzinho, né? Olha aí, minha turma, a gente chegando em casa assim, entre aspas, né? É, passou da ponte Alagoas. Aí, ó. Champreta 10 km. É? Ah não, Churupita. Pro nosso senhor. Eu caminho todinho bom. Tira uma foto aqui só pra registrar a chegada em Alagoas. Ai não, tira. Aqui é meia hora, Champreta. É não, 10 km. Não, de Champreta pra Viçosa, é não, 20 minutos. Meia hora daqui pra dar. Por acaso era meia hora. Ué. Olha a foto, chega. Fica aqui. Quer dizer que esse pedaço ruim aqui é Pernambuco. Pernambuco, é. Aqui é Alagoas. Aqui é divisa. Aqui era pior, aí depois que fez, aqui pô. Aqui piorou. Bora. Mas a divisa é ali na frente. Ali. É, passou a ponte pra cá é Alagoas, pra lá é Pernambuco. É bom que ninguém sabe quem é que tem de capacete. É. Deixa eu tirar um com o seu celular. Vá, peraí, fica aqui. Bota ele na. Minha cabeça já tá toda coçando. E eu também. Chega a fazer uma coisa. Tá arrasada, meu Deus. Pronto, tu manda pra nós. Pronto, agora vamos embora. Ô Hernando, vamos de pé. Hernando. Eita. Tem que tomar um banho ali. Oxi. É, minha turma. Nós estamos já no estado de Alagoas, na rodovia Antônio Holanda Cavalcante. 10 quilômetros daqui para Champreta e mais 21 quilômetros de Champreta para minha casa. Então, temos 31 quilômetros só. Já rodamos
1024 km, mas nós já estamos em casa. Ô, viagem topada das galáxias. Uhul. Dá aquele pau, Marcos. Ó. Tchau, rapaziada. Ficaram. Sem por hora. Ah, que saudade. Vagar. Valeu, meus amigos. Deus abençoe. Se inscreve no canal Motoca Viçosa. Ativa o sininho. Interaja comigo. E Alagoas é o palco. Se você perder pra cá, quem sabe a gente não toma um café e como miojo. Valeu, turma! Obrigado, Deus! Tô aqui no município de Champreta, Graças a Deus, a viagem tá quase concluída, falta pouca coisa. Aos homens. Vindo de viagem, depois de ter andado mil, a viagem toda, né? 1034 km. É, rapaz. Aí aqui você chega nos outros estados, Pernambuco, Ceará, pelo menos por onde eu passei. Quase que você nem imagina que tá numa época de carnaval, sabe? Aqui, bem no dentro da cidade de Champreta, tem um carro tocando chiclete com banana. Em Viçosa deve ter bloco por todo canto, um monte de gente beba, tomando cachaça, gastando dinheiro. É bom se divertir, acaba trabalha para se divertir mesmo, mas assim, sabe? De primeiro eu era doidão, sabe? Tinha um bloco que eu não tivesse, era no meio, era nas festas. Hoje em dia, cara, eu não faço muita questão não, viu? Pra ser sincero, faço muita questão não. Assim, eu vou pra festa, gosto de estar na folia. Mas que não é vantagem não. Eu descobri que tem muitas coisas muito mais importantes pra gente fazer. Como, por exemplo, aproveitar, já que você tem, no meu caso aqui, eu tirando por mim, você tem domingo, segunda e terça, você pode, se você quiser fazer uma viagem, como a gente fez aqui pra Juazeiro, você pode descansar, né? Aproveitar o dia, esse só correria, trabalho, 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 correria, pega 3 dias, bom. Cara, oxi. Homem, pra lá, lobisomem. Caba que anda de moto e não tem noção nenhuma do que é uma moto, velho. Não olha pra retrovisor, não, homem. Aí vai olhar e quer ir para um lado, quer ir para o outro, sem sinalizar, sem fazer nada, olha. Só Jesus, viu? Bom, eu só acho assim, sabe? Cada um é cada um, mas eu acho que tem muitas coisas para a gente fazer, sabe? Aproveita. Esse carrinho tá muito bom, não. Ele tá com uns barulhos estranhos. O carrinho que tá na minha frente. Tá. Não sei se é o cabo que vem na terceira marcha. Quando acaba, ele quer passar no quebra-mola, não quer reduzir. Ó. Ó, não teve não barulho agora não. Bom, turma, vamos rumando, né? Cheguei em casa ainda não. Tô tão ansioso pra chegar em casa que eu tô andando devagarzinho. Que geralmente de moto é tem que passar desse carrinho aqui. Mas eu tô segurando o comboio, né? Vem aqui atrás, ó, a turma. Geralmente, como eu já conheço o caminho, e aí eu sou meio que tipo um batedor, eu vou sempre na frente, né? É, o barulho é esse carro mesmo da frente. Parece um Shaik White. Tão bonito o carro, mas quando o cabo acelera... Eita, mais na frente eu volto, minha turma. Ixi,
Onde caiu? Olha aí, turma. Que lugar bonito, hein? É. A gente tá andando bem de boa mesmo. Estamos apressados, 1040 quilômetros já rodados, né? Estamos passando aqui entre o município de Viçosa e Champreta. Para quem conhece a região aqui, aqui na frente, fica a entrada da Fazenda Recanto e Fazenda Boa Esperança aqui, ó. É, eu conheço a região todinha, os meus tios, meus pais me levavam muito para lá aqui, a placa, ó. Fazenda Recanto, entra aqui, ó. E a gente tá bem de boa, bem tranquilo, sabe? Bem, ó, Tenorex, ó. Fazenda Flor do Caçamba. E aqui já tá comendo. Bora, povo! E aqui já tá começando a dar aquela esfriada. E aqui você começa a ver os povos andando sem capacete já. Uma freada aqui que... Olha o sol como tá lindo aqui na minha frente, olha. Olha como tá lindo. Tá começando a querer esse pôr. Rapaz, que lindo, hein? Meio vermelhão. Com aquela nuvem lá em cima. E o Tasso desceu a milhão aqui. Maria. Pertinho de casa, o caba querer descer envenenado numa ladeira dessa. Oh, Deus. Tô aqui, ó. Tô até com solto. Eu tô a 90 por hora com o acelerador solto aqui, ó. Você vê o tamanho da ladeira que é. Sabe? Fazenda Baixa Funda. E aí, Jojo, Duda Melo. Que top, meu irmão. Que massa. A Nufo já tá estirando as pernas. Vou estirar também, né? Eita, daqui a pouco, Viçosa, minha turma! Bora, bora, bora! Eita, coisa boa! Muito bom, muito bom. Olha que pôr do sol mais lindo ali, ó. Nossa. Aconteceu alguma coisa aqui pra cima, viu? Já passou duas viaturas da polícia por mim. E agora mais uma aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Aconteceu alguma coisa ali pra cima. Deus tomara que não tenha sido coisa séria. Mas três viaturas da polícia passando pra cá. Deus, o que será? Aí, ó, mais uma viagem concluída. Viagem, um cheiro de café. Cheguei em Viçosa. Chegamos em Viçosa. Mais uma viagem concluída. Obrigado, Deus. Obrigado a todo mundo. Obrigado, turma. A GoPro descarregou, mas estou em casa já, viu? Graças a Deus. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Muito obrigado mesmo, de coração. Estou em casa, estou em casa, estou em casa. Estou em casa. Estou em casa. Graças a Deus. Graças ao meu Senhor Pai. Muito obrigado a todos por estar sempre assistindo, viu? Até as próximas aventuras.